Fala, meus queridos! Aqui é a Pimenta Rosa e nesse vídeo eu vou trazer as diferenças da Mac 10 nessa segunda Season comparada com a Season 1, o que mudou e o que não mudou. Vem comigo! Esses dados e as imagens foram retirados do tester Jay God, então eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o YouTube dele e as redes sociais para vocês acompanharem. Quanto ao recuo da Mac 10, esse aqui é o recuo base dela, certo? Toda vez que você colocar um acessório, ele vai fazer uma alteração, seja para piorar ou para melhorar, ok? Antigamente se usava muito o cano força-tarefa na Season 1. Hoje ele não é mais tão recomendado porque ele tá aumentando muito o seu recoil na vertical, que no caso ela vai pular muito mais para cima. Ele achata um pouquinho na horizontal, mas nem tanto. Para as bocas, o Socon Eliminator é que melhor ajuda na vertical. Ele dá uma ajustadinha na horizontal também, não muito, mas na vertical ele é bem efetivo. Já o último supressor, o Agente Suppressor, ele vai manter praticamente a mesma coisa na horizontal, mas ele vai piorar um pouquinho na vertical. Já para os acoplamentos, nós temos o Fur Grip, que ele vai ajudar um pouquinho no recoil horizontal, que é aquele bounce side by side, que é quando as balas vão espalhando para a lateral, tá? Porém, na vertical, você vai ter um aumento. Não muito, mas ele vai aumentar, como vocês podem ver aqui na imagem, tá? O Field Agent Grip faz a mesma coisa, só que em vez de ele aumentar tanto na vertical, ele aumenta um pouquinho menos que o Fore Grip. Já o SFOD Speed Grip, ele vai fazer também a mesma coisa, ajudar na horizontal, e ele não vai subir tanto quanto na vertical. E não tá escrito no attachment que ele faz isso nesse acessório, mas ele realmente tá fazendo. Então, entre os três, ele com certeza é a melhor opção, tá? Se você juntar o SFOD Speed Grip com o Socon Eliminator, você tem uma redução muito, muito grande no teu recoil, comparado com usar apenas um deles. Só que assim, a desvantagem de você usar o Socon Eliminator é que você vai spotar no mapa. Então aí você tem que saber o que você quer lidar. Se você quer ficar um pouquinho mais de recoil, mas não ser spotado no mapa, aí fica a seu critério. Já nos canos, nós tivemos uma diferença muito grande de nerf em 3 barrels. Na realidade, a maioria deles não teve diferença, tá? Mas no força-tarefa, que era o que a gente mais utilizava, você teve um nerf na velocidade do projétil, que saiu de 620 para 505 nessa season. No ranger, que tinha... saiu de 693 para 596, e no Reinforced Rev, que saiu de 727 metros por segundo para 552. Então isso dá uma diferença muito grande, que é o tempo que leva para conectar a bala em longa distância. Para perto não faz diferença, mas se você tá 30, 40 metros com ela na mão, por exemplo, por algum motivo, você errou o teu tiro da sua sniper e você vai precisar dela, você vai sentir e notar essa diferença. Outra mudança foi no drop-off dela. No caso, o que é o drop-off? É a diminuição de dano a uma distância máxima que ela tem no dano máximo. No caso, a base dela é 15,5 metros, se manteve igual. O supressor também manteve igual. Já o agente supressor teve um nerf muito grande, tá? Ele ia até 17 metros quando você colocava na arma, agora vai até 12 metros, esse dano máximo. Porém, isso será revertido num patch que já deve estar pra vir por aí, tá? O cano Calvary teve um aumento. Antigamente ia 15,5 metros, vai a 18,5. O barril, o cano, Reinforced Heavy, iria a 16 metros, agora vai 16,5. Não foi uma grande mudança, mudou bem pouquinho. O cano Rifled iria a 16,75, vai a 18. O força-tarefa foi nerfado. Ele ia até 22,5 e agora ele tá indo a 16,5. Mais um motivo para você não usar ele mais. Aquele dano máximo que você tinha, aquela distância de dano máximo dela foi muito nerfada, tá? Aí você tem duas coisas que estão aumentando nisso, que é o Target Spotlight, é na região dos lasers lá, e o Ember Sight Point, que também teve um buff. Então você vai colocar uma distância de antigamente era 15,5, e o primeiro vai 16,5, e o segundo vai pra 17, certo? Já no Sapphires tivemos mudanças também. Tinham vários acessórios que não fazia nada e dizia que fazia, ou prejudicava, e agora não. Então a gente teve alteração em praticamente todos eles, mas o que mais importa aqui é o laser de 5 mW, porque ele teve um nerf muito grande. Ele melhorava em 65% o teu spread, os tiros espalhados do tiro livre, e agora ele tá melhorando em apenas 18,8%, tá? Outras coisas também que vale a pena prestar atenção é que a Raider Stock,
o Combat Stock e a No Stock, que são as bundinhas das armas, elas foram buffadas também. Então, antes prejudicava em 58% a Raider Stock, teu tiro livre, agora prejudica só em 26,3%. A Combat Stock era 22%, agora 12,5%. E a No Stock, que era 22%, agora é 12,5%. Em relação à velocidade de movimento enquanto você está mirando, o famoso Strafe Speed, nós tivemos buff em alguns, mas os que são mais utilizados, que é a Combat Stock, não teve diferença nenhuma. Então ele ainda continua sendo o melhor nesse quesito. Já em relação ao reload time, que é o tempo de recarregamento da arma, e no sprint fire time, que é o tempo que você leva quando você tá correndo e você puxa pra atirar, a gente não teve alteração, tá? Então ainda a melhor munição pra você é de 53 round mag, porque a que melhora a velocidade de reload e coloca 53 munições extra, não ajuda muito. A diferença é mínima no tempo de reload, diminui minimamente, e você aumenta, piora muito o teu ADS, então acaba não compensando usar. E pra dica de build, eu recomendo essa aqui. Lembrando que o Agent Suppressor, o último supressor, vocês vão ter que alterar ele por enquanto, porque ele não tá bom. Eu vou continuar usando porque eu só uso essa Mac 10 só pra curtinha, então eu vou sempre estar lutando com o cara lá 10 metros no pau da goiaba, não vai fazer muita diferença. Mas se você estiver correndo com o sniper, você não pode usar ele, porque além de diminuir a velocidade do projétil, ele também vai alterar o teu drop-off que a gente viu anteriormente, tá? O cano, eu uso o Reinforced Rev, porque pra mim ele é o melhor cano hoje, tá? Underbarrel, eu tô usando o acoplamento, eu tô usando o último acoplamento, porque, como eu falei, ele é o que é o melhor, altera o teu recoil, tá? A munição, a de 53, continua a mesma que tava na season passada, tá? E o laser ele foi nerfado, então, de repente, se você não quiser ficar com laser, porque ele não continua não spotando, você quer velocidade quando você tá mirado pra se movimentar, você pode colocar Combat Stock. Ou de repente, eu não me importo muito com recoil, tá tranquilo, aí você coloca o laser, tá? Aí vai ser de acordo com o gosto do cliente, do freguês. Eu particularmente vou nessa composição, pra mim ela tá mais que bom. Se você quiser melhorar o Sprint Fire, de repente a Raider Stock, por mais que vai piorar muito o teu Hip Fire, mas você daí mantém os 5 mW e tira o barril. Mas assim, na minha opinião, a melhor composição pra ela hoje é essa aqui que vocês estão vendo, tá? Então, pessoal, basicão, sem muita coisa. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tenham uma boa gameplay.